Fala galera, WP Dicas, tá na área. Hoje, primeiro vídeo da série aí de gameplay jogando Pokémon TCG, jogo físico. Vocês vão gostar dessa gameplay, vou estar jogando com meu cunhado esse jogo muito legal. Jogo pra toda a família, pra você jogar com seus amigos, sua namorada, sua mãe, sua avó, seu neto, seu sobrinho, seu primo, seu tio, com quem você quiser. Vou deixar no card aí pra você que não sabe jogar, aprender a jogar aí o Pokémon TCG. O vídeo vai ser no modo online e vou trazer para vocês também no futuro como jogar o Pokémon TCG físico, beleza? Já chega aí deixando um like, compartilha, se inscrevam e deixa nos comentários aí o que achou do vídeo e bora para a gameplay. Tem? Que bom. O Pikachu de novo. Pronto? Pode ir. Ah, eu começo. Deixa eu ver se eu tenho energia aqui. Pela sombra. Não tem nada pra fazer não, pode ir. Tem energia não, hein? Se tivesse energia, tava ferrado. Apesar que não pode atacar de primeiro. Vou usar a bola rápida. Descartar um. Riscar logo, botar um bichinho de elétrico aqui, né? Você bola uma estratégia aí, massa. Aí ele aí. Deixa eu apelar lá. Viu, né? Vou botar a energia aqui do tubo. Vou usar a corinha. Vou ficar até T6. 3, 4. Não. 3, 4. 5. 6. Sacanagem. Usa a bola rápida. Vamos buscar outro Pokémon. Vamos buscar esse aqui que é o mais fraco. Não ajuda muito, mas. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Passei. Não tem mais nada pra fazer. Minha vez então. Penso. Energia. Vou esperar você usar aí o. Peço usar a marinha agora. Uhum, apoiador na mão tem. Uhum. Vou usar o incenso e a bola nível. Aí, apelação. Cara, esse bicho bate 210. É, com duas energias de fogo. Como se tivesse energia de fogo, um baralho. Tá, e a evolução dele? Não bate com energia de fogo, não, é? Não, mas bate com o quê? Com energia dupla. E não tem energia dupla, não? Tem, é. Isso é covarde mesmo, né, velho? Passou? Vou aí. Pegar dois bichinhos desse aí, mano. Como se eu mata com um só. É falso, né, velho? Eu que sou falso. Ai, ai. Apesar que dá no mesmo. Não tem muito o que fazer, não. Passou, então? Eu evoluir, eu não tenho o que fazer. Não, vou pegar esse bicho não. Vai adiantar. Não agora. Eu entendi nada agora. Ah, você matar, matou. Fazer o quê? Matar não sei como. Não, vou dar pra mãe dela amanhã. Isso. Vou evoluir. Ela vai ficar aqui de manhã brincando? Não, ela vai pra casa do Deus. Vou usar o primeiro ataque ali, ó. Pra duas energias. Vou ligar nele. Pronto. Ah, pode ir. Sacanagem. Passou. Vou botar uma energia aqui. Vou evoluir meu bichão. Vou evoluir o outro aqui. Vou dar a professora. Esse é o ataque desse bicho. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Faz 130. Não mata nessa rodada ainda. Não ele, né? O outro lá. Vou dar o comunicação. Vou apresentar meu Pokémon. Vou procurar outro Pokémon. Vou procurar o VMAX. Vou
Vou evoluir aqui logo, não sei o que, é que você tá tramando aí. Eu botei energia do turno. Só que se ele causar dano nele, vou botar um balão. Vou usar a habilidade do outro tiro. Procuro uma carta agora. Vou te ajudar a buscar o estado. Cada Pokémon nosso tem dois de recuo a menos. Nossa! Golpe fluido. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Falta, você precisava de uma energia, velho. Vai, vou te bater com 130 só. Só nocautear o meu agora. É muita sorte pro azar, velho. Você vai nocautear o meu, né? Vai, eu vou usar a bola rápida. Aí, ó. Começou a operação. Só os três balões, né? Deixa eu botar um em cima. Não, vai não. Vai procurar um cego? Ué, eu tenho que fazer alguma coisa, né? Ah, sabia, velho. Eu nem ia pegar ele não, você falou, eu ia olhar os Pokémon pra ver se tinha algum com habilidade de puxar alguma carta. Porque minha mão tá muito ruim, velho. Muito. Sei. Aí você lembrou de você. Uhum. Eu vou botar aí. 2, 3, 4, 5. Já tem. Já tem uma 6. Quer que você use a Marinho. Pra quebrar meu estado? Eu tenho energia aqui não. Eu vou usar o incenso. Tem certeza? Agora sim. Você vai matar meu bicho, né? Sei como. Uhum. 260 tem que causar nele. Não morre agora não. Evolui e volta, né? Uhum. Ah, só 40 só? Não vou usar esse bichinho, não. Pô, eu ia usar o bichinho pra causar dano no seu banco, mas... Passou? Não, tá doido. Te atacar com 120 mais. 240, né? É, 270. É 150 mais 120. Vai, passei. Agora você usa marinho pra me ajudar. Doido. Ah, não custa nada, velho. Vou usar a habilidade do meu povo. Aí, deixa eu ver, 130 mais 70 200. 180 aí tem que bater. Matou meu bicho. Mais, não tô com a carta aqui não, velho. Você vai matar o meu bicho aqui, né? Vou matar ele só se for de tédio. Botei mole, né? Podia ter botado o bichinho no banco. Procurar esse aqui. Você quiser matar o meu povo? Vou matar de tédio, né? O meu bichão morre daqui a pouco. Ali já morre. Vai morrer de tédio só se for. Vou dar a professora. Vamos usar a Marina, pô. Tá doido? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou falar, tinha Marina em mim, não tinha? Não. Ah, não. Que é falta. Meu Deus. Deixa eu baixar meu outro bichão aqui. Usar a Marina pra me ajudar. Foi. Vou ligar a energia do turbo aqui. E vou te bater por 130. Vai, minha vez.
Eu ligo uma energia no meu descarte, nos meus Pokémon, até duas. Vou baixar isso daqui. Deixa eu só procurar aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem algum especial aqui. Tem. Vou usar a bola rápida. Vou dar uma aqui. Outra aqui. Um Pokémon básico. Esse bicho morreu ainda não, velho. Vou usar a habilidade dos dois. 260. Não, usar a habilidade só de um, tá? Calma aí. Eu vou... fazer o que é a bola, né? Uhum. Vou usar a Cher, vou curar ele, como ele não tem energia. Vou curar. Vou usar a substituição. Aí eu vou usar a habilidade do outro, vou botar aqui. Do outro queirinho. E vou usar o primeiro ataque dele. Vou pôr duas energias e ligue nele. Pode ir? Pode ir, eu já tá aqui já. Fazer? Deixa eu ver aqui. Não tem ligado, ligou já? Não tá aqui, ó, só tava baralhando. Será que você vai matar ele, né? Uhum. Sei. Você não usou a Marinha e ainda conseguiu fazer uma jogada boa, né? Eu acho que foi uma jogada boa, né? Vou evoluir aqui. Não tem nada pra fazer. Vai, vou. Precisava de uma energia, velho. Vou recuar de graça aqui. Vou puxar esse aqui. Eu vou bater 100 e dar 160 em um Pokémon assim. Só que como ele tá com o bichão aqui, ó, ele causa 30 de dano a mais Pokémon no banco. Então se eu tomar 190. Vai curar? Não, minha vez. Não vou curar não, eu vou... Poxa, só tem um só, velho. Matar se não seguir, não. Deixar ele aí. Uhum. Isso aí, tá sabendo. Se eu tirar ele daí, vai abrir espaço pra você botar a outra ovelhinha. Você é esperto. Não, antes de ativar a habilidade, apesar que vai descartar, eu vou usar a professora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou pegar o estágio aí por enquanto. É muito azar pra uma pessoa só. Você faz o que mesmo no banco? É, causa 30 de dano a mais no banco. Os Pokémon vêm. Deixa mais morrer na próxima. 160 mais 160, 200, 320. Ele vai matar aquele ali. Foi muito azar, velho. Esse baralho vim tão mal baralhando assim. Fazer o que? Não tem mais o que fazer. Faz o quê? Acabou o jogo, vou ativar a habilidade, só tem uma energia mesmo.
cartas muito junto. Dá logo o jogo, vai, vou chutar a carta 200. Achei que você ia causar mais dano. Vou causar com o quê? Com alguma carta diferente. Muito azar, velho, esse baralho tá todo junto assim. Vai, eu vou bater 100, né? Morreu. Eu vou dar 190 nesse aqui. Aí eu compro dois prêmios desse, três do outro, né? Ou é três de cada? Pela ação dessa, dessa ferramenta aí, né? Agora acabou, hein? Ai, ai. Vamos lá. Vou baixar esse daqui. Mais um, velho. Vou ativar a habilidade dos dois. Dos dois? Não, ah, é. O outro tá nativo, esqueci. Bom, só pra diminuir um pouco o baralho. O Lamarine? Vou usar duas bolas rápidas. Não, o jogo já acabou mesmo, só tem um prêmio. Eu, hein. E se eu passar o jogo? Uhum. Nem tem Pokémon básico aqui. Uhum, seus dois fez só pra filtrar o deck, pô. Achei safado, né? Ué, era pra tirar a carta daqui mesmo, pra não usar a Marina e ter chance de comprar alguma carta, só pra dizer. Usar Marine? Claro, vou usar Marine. Quer ver? Agora sim. 1, 2, 3, 4, 5. Duas Marine agora. Veio tudo junto. Duas Marine, dois Giovanni junto, duas bolas junto, veio. Não, mas aí é embaralhamento. Ué, então foi azar, ué. Energia do turno e nem ataca ainda. Eu também não tenho substituição. Energia do turno. Passou? Ai, vou matar ele. Vou atacar não? Vou atacar por quê? Caraca, tô ganhando agora dois prêmios. Que eu fui ver aqui que ele ataca com 3 energia. Ó, vou bater com 100 aqui e 160 aqui. Aí morreu, tá devendo um prêmio. Se eu tivesse visto que ele era 3 energia antes, tinha botado esse aqui pra atacar. Qual? Usava de 10 só pra pegar um prêmio, pelo menos. Dizer que... Dois prêmios, né?